Olá, sejam bem-vindos ao programa Aprender a Estudar em Casa. Com vocês novamente o professor Luís Barbosa, o professor de História, 12º ano. Antes de avançarmos para o nosso sumário, vou deixar umas dicas. Durante essa pandemia de Covid-19, é conveniente usar sempre as máscaras e evitar estar em lugares com aglomeração de pessoas. Para o nosso sumário, temos historiografia eclesiástica ou medieval, as suas fases, características, objetivos e legado, ou seja, legado que essa historiografia deixou. Então, a Idade Média é o período intermédio que vai desde o século V até o século XV. É conhecido como uma época de obscurantismo e retrocesso em todas as atividades culturais. Terá sido a Idade Média aquela grande noite durante a qual a atividade do historiador, como afirmou Longis, recaído na infância, vamos ver, ou seja, ao longo das nossas aulas, vocês também, se estiverem atentos, podem tirar as vossas conclusões, ok? Vamos avançar, fiquem atentos, vocês também podem tirar as vossas conclusões. A seguir às invasões bárbaras, a história, como todas as formas de vida cultural, parece regredir, ou seja, inclusive todas as instituições acabaram por sofrer com as invasões bárbaras. Esta regressão não foi nem geral, nem duradoura, ou seja, não perdurou por muito tempo. Mas, no entanto, é claro que teve influência, ou seja, que teve impacto em várias áreas. Para vermos ou para comprovarmos se realmente houve retrocesso relativamente à historiografia medieval, então dividimos a história em duas fases, ou seja, há uma divisão que acaba por nos ajudar a fazer ou tirar conclusões se realmente houve ou não retrocesso. Duas fases essas que nós vamos ter: a primeira, até para além do ano 1000, século XI, a Igreja exerce na cristandade ocidental um quase monopólio historiográfico, ou seja, a Igreja acaba por ter praticamente todo o domínio sobre a historiografia. E não só, outras áreas de saber dão à história um estilo essencialmente religioso. Religioso porquê? Pela sua perspectiva teológica, pelo seu objeto eclesiástico e pela sua finalidade ética. A história eclesiástica constituía a parte essencial da produção histórica dos clérigos. Entende-se que o homem pouco podia fazer para alterar a história, pois tudo estava estabelecido pela providência divina. O homem, nessa fase, é como um telecomando, ou seja, é teleguiado. Ou seja, tudo o que ele faz é, nesse caso, já está providenciado, já está antes programado para o homem fazer nesse caso. Entende-se que o homem, então, pouco poderia fazer para mudar os acontecimentos. Sacrificam o amor à verdade, a verdade à preocupação espiritual. Portanto, a história está ao serviço da moral. Então, significa que a história, assim como nós tínhamos visto antes, a história acaba por mudar de caráter. O nascimento de Cristo era o acontecimento central da narrativa histórica e no final está o Apocalipse, a ressurreição e o julgamento de todos os mortos. Nesta fase, temos sobretudo anais onde são recolhidas a história das religiões. Para muitos, não houve verdadeiros historiadores na Idade Média, mas sim teólogos, moralistas e filósofos que ocasionalmente fazem obras de história. Ou seja,
Muitos consideram que nessa fase não houve historiadores. Mas, no entanto, vamos aqui apontar exemplos que mostram que nós temos alguns que debruçaram sobre a escrita da história, ao contrário daquilo que alguns afirmam. Então, aqui nós temos exemplo de alguns. O Paulo Osório, tendo recebido a incumbência de redigir uma obra de história pelo Santo Agostinho. Temos Eginardo, escreveu a biografia de Carlos Magno. Temos ainda Vítor de Vita, deixou-nos uma história da perseguição da província da África, expõe-nos as terríveis vicissitudes por que passaram os cristãos africanos sobre os reinos de Gerêncio e de Unérico. Então, como eu tinha dito há pouco, ao contrário daquilo que muitos afirmaram, mas nós temos pessoas que escreveram, deixaram-nos, nesse caso, testemunhos de que houve, nesse caso, história. Já, como eu tinha dito anteriormente, foi dividida em duas fases, acabamos de ver a primeira fase, agora a segunda fase. Então, a partir do século XII, a historiografia ocidental muda de característica. Ou seja, vamos ter agora a segunda fase. A história, nessa segunda fase, seculariza-se. Começa a falar de homens. Mas, no entanto, é necessário referir que homens? Nesse caso, os grandes guerreiros. Com as cruzadas, Guerra Santa, então o espaço dilata-se, torna-se cada vez maior, mais amplo. Ao além sobrenatural dos milagres, sucede o além dos horizontes familiares, subitamente transpostos por longínquas expedições militares dignas de serem relatadas. Ou seja, situações que era importante de serem relatadas para ficar na memória coletiva. Ainda nessa segunda fase, a glória da façanha rivaliza-se com a de Deus. Ao guerreiro compete humanizar a história, ou seja, tornar a história humana. Os clérigos perdem o monopólio e os anais vão recuando e surge uma nova história e os novos historiadores. As literaturas nacionais entram na idade dos cronistas e das crónicas. Vocês devem estar lembrados que nós falámos das crónicas anteriormente, que nasceu com os romanos, nesse caso. Vimos nas aulas anteriores. Posto isso, passamos a ver as características, como eu já tinha dito no sumário, as características da historiografia eclesiástica ou medieval. Uma das principais características da historiografia eclesiástica é comum presença de metas e métodos no prólogo das obras. Por meio da análise dos prólogos, dos livros e de histórias medievais, é possível compreender como a obra foi produzida, com que fim ela foi desenvolvida, a quem era destinada e quais foram os métodos aplicados para a sua confecção. A principal meta dos religiosos era transmitir o conhecimento histórico para a posteridade. Porém, naturalmente, apenas os acontecimentos dignos de lembrança deveriam constar nas obras produzidas e, geralmente, tratava-se de assuntos biográficos ou de guerras. É claro, vocês podem ver que nem todos os assuntos estavam incluídos. Os que deveriam constar, biografia ou guerras. Assim como acontecia com a liturgia da Igreja Católica, a história passaria a ser considerada uma ferramenta da memória. O principal método para transmitir a história era a narração dos acontecimentos e muito comum era usar as obras de história para transmitir exemplos de homens reputados
que deveriam ser seguidos pelos outros, ou seja, queriam dar exemplos de homens que nós poderíamos, nesse caso, aliás, que eles poderiam seguir na altura, homens importantes, ou seja, figuras de grande reputação. Continuando ainda com as características, desta forma, caberia ao historiador criar a glória ou a infâmia de alguém e, por esta mesma razão, várias obras de história passaram a ser encomendadas por nobres para que os seus nomes não fossem esquecidos no mesmo período. Ou seja, acabam por encomendar obras para que eles podem, nesse caso, ser refletido ou ser lembrado durante tempo que eles, nesse caso, estão a viver. A historiografia eclesiástica possui um legado muito importante para o posterior desenvolvimento da história enquanto disciplina académica. Os conteúdos assumem uma função catequética, pendor apocalíptico e escatológico, justificado pela existência de três períodos ou momentos no âmbito da linearidade temporal. Ou seja, criação, redenção e juízo final. Perspectiva universalista da humanidade ultrapassa-se o que se tinha a ver com particularismo. Objetivo: narrar a gesta divina, trabalho gerencialmente contínuo. Ainda, ordenação das ideias e acontecimentos de acordo com a justificação providencialista. Para os pensadores e historiadores medievais, a história não era nem uma decadência contínua, nem um progresso indefinido. Era, sim, um progresso orientado para um certo fim, a salvação da humanidade. Então, quanto ao legado, a historiografia eclesiástica medieval abarca a produção historiográfica dos religiosos da Idade Média que acabaram por criar um estilo próprio de desenvolver a história e passá-la para a posteridade. Apesar dos problemas, a historiografia eclesiástica da Idade Média teve a sua importância para o desenvolvimento da história enquanto disciplina académica, aquilo que eu já tinha referido há pouco, como afirma o historiador francês Bernard Guinet. E deixou um legado que incluiu, ou seja, que inclui o desenvolvimento das ciências auxiliares, como, por exemplo, a bibliografia, a epigrafia, a arqueologia e a genealogia. O legado da história eclesiástica resume-se na seguinte citação do historiador francês Bernard Quinet: a periodização do tempo histórico era feita de acordo com o modelo cristológico. Ou seja, o que estava antes e o que estava depois do nascimento de Cristo, ou, mais profundamente, da encarnação. Continuam atentos. Quanto ao método, a historiografia medieval deu continuidade à historiografia greco-romana, porque o método continuou sendo a tradição. Então, há uma continuidade relativamente à historiografia greco-romana que tínhamos terminado na última aula. Qualquer história escrita segundo princípios cristãos será necessariamente teocêntrica, determinista, ou seja, Deus é que determina tudo, ou seja, tudo está determinado por Deus.
providencialista. Todos os acontecimentos acontecem segundo a vontade divina. Como eu tinha dito há pouco, o homem é como... Aliás, o homem acaba por ser telecomandado. Tudo aquilo que o homem faz é providência divina. Deus mandou o homem fazer, ou seja, encarnou no homem, o homem fez determinadas coisas. Apocalipse prevê o fim do mundo, também é universalista, todos estão sobre a vontade divina, independentemente de ser americano, europeu, ou de ser francês, ou de ser, nesse caso, cabo-verdiano. Transcendental, ultrapassa o limite daquilo que é cientificamente experimentado. Ou seja, nós já vimos as duas fases, mas, no entanto, qualquer obra nessa altura tinha que ser teocêntrica, determinista, universalista e apocalíptica. Para ver se vocês estiveram atentos, agora vamos realizar um pequeno exercício muito simples para ver se compreenderam a matéria. Exercício esse. Classifica de verdadeira, V, ou falsa, F, as afirmações que se seguem e corrige as ou a que é falsa. Uma das principais características da historiografia eclesiástica é a comum presença de metas e métodos no prólogo das obras. Vão dizer se é V ou F, mas se for F, justificar. A principal meta dos religiosos era transmitir o conhecimento histórico para o passado. Então, se é V, deixa como está. Se é F, temos que justificar ou corrigir. Qualquer história escrita segundo princípios cristãos será necessariamente antropocêntrica, universalista, confidencialista. Se é verdadeira ou falsa. Se for falsa, temos que corrigir. Ok? Tem um minuto e meio para corrigirem o exercício. Passamos agora à correção dos exercícios. Uma das principais características da historiografia eclesiástica é a comum presença de metas e métodos no prólogo das obras. V ou F? Verdadeira. Se vocês estão recordados daquilo que vimos durante a aula, então é verdadeira. A principal meta dos religiosos era transmitir o conhecimento histórico para o passado. F. Porquê? Porque é transmitir o conhecimento histórico para a posteridade. C. Qualquer história escrita segundo princípios cristãos será necessariamente antropocêntrica, universalista e confidencialista. V ou F? F. Porquê?
é teocêntrica, nesse caso, e, em vez de confidencialista, é providencialista. Espero que vocês tenham realizado o exercício dessa forma. Deixo-vos agora com um pequeno trabalho para realizarem em casa. Então, vamos lá, o exercício que vocês terão que fazer em casa. Terá sido a Idade Média aquela grande noite durante a qual a atividade do historiador teria, como afirma Langlois, recaído na infância? 1.1, comenta a frase acima transcrita. 1.2, caracteriza a historiografia eclesiástica medieval. 1.3, terá havido alguma continuidade da historiografia medieval em relação à historiografia greco-romana? Justifica a tua resposta. Em jeito de balanço daquilo que nós vimos hoje, vimos a historiografia eclesiástica ou medieval, onde nós vimos as principais fases, vimos as suas características, objetivo e, por último, o legado da historiografia medieval. Chegamos assim ao final do nosso programa Aprender, Estudar em Casa. Até a nossa próxima aula. Fiquem em casa sempre que possível. Não esqueçam, usem sempre as máscaras e evitem lugares de aglomeração.